mais difícil ainda. O certo é levar lá na mesa. Mas é que aqui é mais bonito. É. Lá na mesa não tem nada a ver. Aqui é o lugar que tem das coisas mesmo. Aqui é o porão, né? Aqui é o porão. É o porão. Aqui é o seguinte, aqui arruma, fica uma semana arrumado. Depois não... Não, aqui na mão. A bagunça aqui é bonita. Na mão. Vou mostrar isso aí, vamos falar. Quem conhece esse negócio aí, gente? Nós vamos falar, né? É. Mas vocês têm um tempo de adivinhar vocês o que é, né? Tempo de adivinhar. Pra que serve? Qual que é a função dele? Uhum. Quem conhece deve estar com a língua coçando lá. Você viu o pessoal usando isso aí, Zé Carlos? Eu usei isso já. Você usou? Já. Meu pai usou. Então vamos falar o nome, pra que serve? Isso aqui serve pra fazer coxo. Coxo? Né? Fazer gamelão, coxo para colocar sal para gado. Uhum. Antigamente eles usavam isso aqui para fazer muito aqueles gamelão para bater rapadura, para fazer talhada, né? É, fazer aquele caramelo, né, da cana, né? Aí o nome desse aqui chama gibanca de coxo. E essa aí é daqui mesmo, da sua família? Essa é. Você só botou um cabo novo aí, né? Botei um cabo novo. Como faz muito tempo que eu não uso ela, essa aqui eu nunca usei, né? Então ela tá enferrujada desse jeito, não amolei, não fiz nada para não perder o jeitão dela. O jeitão, né? Dela como antigo. Se eu amolasse, desse uma limpeza nela, não ia ficar um negócio com essa bonito. Cara, então, do, né, jeito que ela tá. E ela é pesada, né? Ela é pesada, ela. Tanto que eu nem cavei ela, só coloquei um cabo só para. Pra dizer que é uma coisa para trabalhar com a mão, né? É, senão eu vou colocar um cabo aqui, a hora que eu precisar, eu vou cavar catando. Então, como ela não tá. O cabo não tá fixado, então, você então não eu vai usar, pego, né? Então já é pra mim mesmo não cair em tentação. Não cair na tentação. Legal. Certo? Agora tem uma outra ferramenta aqui que pouca gente conhece. Isso aí é uma lima? É uma lima. Você vê o jeito que ela é antiga. Ela não tem nem mais friso. Ela perdeu todo o friso já. É. Né? Isso aqui é pra limar aqueles tratos antigos de cortar madeira. Ah. Lembra que o pessoal colocava no estaleiro, ficava um de um lado, um do outro? Então essa lima aqui é de amolar aquilo, né? Aquela serra, o trançador, então, isso, né? Aqui já é herança do vovô, da época do meu bisavô, que foi vindo, eles mexiam com madeira, essas coisas. Que na época deles tinha muita madeira, hoje a gente tá escasso em madeira. E nem mexe com essas... Por isso que eu falei, quem quer ter terra tem que produzir madeira pro futuro, né? Então eu, na época, eles tinham madeira em abundância. Então eles tinham que ter essas ferramentas, né? Não tinha isso de... vou lá na cidade comprar uma ferramentinha. Não tinha. Quando achava num lugar que ia, tinha que comprar, porque você não ia voltar mais naquele lugar para poder comprar uma ferramenta. Então eles tinham esse tipo de coisa. Olha o tamanho da lima, né? É, muito grande. E essa aqui é companheira dessa aqui, né? Essa aqui é uma ferramenta do pessoal antigamente... Hoje a gente vai em casa pecuária, em casa rural, nessas coisas, né, nesses local, tem ferradura para vender à vontade. Na época não tinha, na época 90% do pessoal produzia a ferradura. Como era mexer com ferro quente, não tinha como segurar, eles chamavam. Eu queria saber se vocês sabem o nome disso aqui. Tenaz? Atenaz. Atenaz, né? Então, para poder mexer, manusear, bater, né? Então, isso aqui era muito usado antigamente. Agora, essa ferramenta, você sabe qual o nome? Não, essa eu não sei. Eu já vi esse negócio, mas não sei para que é. Nem para que serve. Isso aqui é companheira dessa. Como a gente tava falando de ferradura, isso aqui é para casquear o casco do animal. Ah, para raspar. É. Só que isso aqui era para casco que tava com muita deformidade. Uhum. Porque a faquinha minha, eu acho que não tá por aqui. Que a faquinha meio curva, é, assim, né? É, uma faca curva. Pra limpar todo o talão, pra limpar tudo. Esse aqui limpava o casco mesmo, ele aprainava o casco. Ah, tá. Aí, como, pra sentar a ferradura, né? Aí como era difícil fazer esse aprainamento empurrando com a mão, aí inventaram esse aqui. Daí a pessoa coloca lá e empurra com o corpo. Ó. Que legal. Pra ajudar. Gostei. Né? Então, você sabe que quando eu faço pão, eu vou movendo a tigela com isso aí. A cintura ajudava a pessoa a levar. Daí ela só afirmava o casco do animal que empurrava com a barriga. Claro. Né? Então isso aqui, eu não sei o nome. O nome, mas é pra isso. É, o sentido é pra isso. Que legal. Né? E o nome correto disso aqui eu não sei. Eu chamo de prenadeira de casco. Uhum. Né? Mas alguém o nome, talvez vai falar nos comentários. Se aí alguém souber, por favor, conte pra nós. Conta pra nós pra gente poder dar o nome correto à ferramenta. Isso aí. Tá ok?
Tinha um trado aí também, né? Que alguém tava mostrando, que o tava mostrando. Tem esse trado aqui que é. Isso é para furar madeira. Furar madeira, né? Antigo. Que era as antigas furadeiras. Esse aqui era da época do meu pai, que eu mexia no carro de boi, lembra? Eu comentei com você. Uhum. Esse aqui fazia o furo pros freiros. Ah, o furo pros freiros. É a largura do furo do freiro. Então esse aqui era da época do meu pai ainda. Já esse outro tradinho aqui. Já na medida, né? É, esse outro aqui já é novinho. O não, pessoal chama de arco de pua, né? Mas é o trado. É o trado. É. Né? Só que é um mais esse moderno. É moderno. É. Tem mais coisa antiga aí? Tem aqui, ó. Ah, um esquadro. Um esquadro feito de antigamente de madeira. Né? Esse aqui é do meu avô. Uhum. Né? Tudo em madeira boa. Né? Então a gente não deixa jogado pra não. Tá no meio da bagunça, mas tá guardado. Tá guardado. Se você perguntar pra mim onde é que tá tal coisa, eu sei onde é que tá no meio dessa bagunça aqui. Por isso que... Uhum. Né, então a gente não deixa muito organizado, porque às vezes vem muita gente na casa da gente, vem uma pessoa ou outra, e vê uma bagunça dessa, ela não vai se interessar. Ah, o pior que eu pensei, é por causa disso que ele deixa então a pessoa não vai não se vai interessar. Achar as então coisas. Então o conselho, né, que eu dou pra vocês, você não quer deixar nada à vista, deixa tudo bagunçado, mas organizado aí na mente. Aí o olho não acha, né? É, organizado na mente sua. Eu preciso de um parafuso, você sabe onde é que ele vai estar. Qualquer leigo entrando, é uma bagunça, não vai se interessar em nada. É, fala, nossa, que zona aí. É, então não vai se interessar em nada. Então é uma bagunça organizada na mente daí. Muito bem. Ok? Eu também, eu sei achar minhas coisas no escuro. Pra quem vem de fora é uma bagunça. É uma bagunça, é igual aqui. Você olha, tem as roçadeiras, isso aí não tem como esconder, mas se você olhar... As miudezas não acha, né? As miudezas, aonde está o interessante, a gente que o Zé Carlos, tem guardado na cabeça. Tem uma ferramenta ali atrás que cada lugar tem um nome. Ah, essa. É, não é isso aí não, mas pode pegar essa, pega essa. Deixa aqui por último. É. Para essa aqui? É o gancho, eu chamo de gancho. Tem gente que chama de empenado, foice. Como é que você chama aqui? Nossa, olha o tamanho do cabo. É pra ficar longe do serviço. Ah. É, 90% da população da região nossa aqui chama de arpão. Arpão? Arpão. Então eu nunca escutei esse nome, foi bom ter falado mesmo. Chama arpão. Por que arpão? Eu vou mostrar o sentido. O que que é o gancho, o que que é o arpão. Ah, tem diferença? Tem diferença. Mas por que esse cabo comprido? Agora é sério, eu nunca usei um cabo tão comprido assim. É pra mexer com roçada de pasto, né? Você vai lá na frente, né? Bem longe das cobras. É, então é uma roçada mais pesada. O arpão, a volta dele aqui, ela é fechada. O gancho, que eles falam normal, a volta dele é mais aberta. Mais aberta. Fica mais aberta, é pra roçada mais leve. Ah, e esse é pra roçada mais fechada? Esse é pra roçada mais pesada. Né, que ele bate sentido do machado. E eu achando que vieram o contrário, hein? E esse é o arpão, então? Esse é o arpão. E o gancho é um pouquinho assim mais aberto. Uhum. Pra roçada leve, pra fazer um serviço simples. E né? Tem o podão também, não e tem? E tem o podão. E tem também o arpão, arpão de varge. Como é que é o arpão de varge? O arpão de varge é aquela forquilha do enforcado. Forquilha? É, aquele é um cabo com... Com a haste grandona. Ah, sei. A gente chama aquele lá de forquilha. Ah, tem gente que chama de alfange aquele. Alfange. Forquilha do da morte. Isso. Então tem esses nomes, né? Mas é por regiões, né? Sim, mas então, eu gosto de saber os nomes, porque às vezes os nomes contam uma história, conta né? Conta uma história. É. Aqui nessa região não se usa mais essa forquilha. Porque eu usava muito essa forquilha. Eu nunca mais vi usar isso aí. É, usava muito essa forquilha em terreno plano. E lugar gramado, assim, né? Em terreno montanhoso não tem como usar, porque ela trabalha em nível, né? É. Então, e hoje tem as roçadeiras, né? Hoje tem as roçadeiras, então não tem. Agora com uma roçada mais pesada a gente usa o arpão. Legal. É mais fácil pra gente. Você ia mostrar agora eu tenho uma outro. Ferramenta agora. É uma das primeiras furadeiras inventadas no mundo. Depois do trado, depois do... Uhum. Né, do é uma evolução do trado. A evolução do trado é isso aqui. É. Né? Agora é a evolução desse aqui. Né? Ah, é? É a evolução desse aqui. Esse aqui foi depois do trado. Foi inventado depois do trado. Né? E a evolução desse aí, pá, foi feito uma furadeira manual de alta rotação. Eu vou deixar aqui. Aí eu já tô vendo como é que funciona. Ela é uma... Funciona igual aquela tico-ticozinha lá, né? Como fala? É um arquinho de pua. É, ela é uma furadeira. Essa aqui é a furadeira que os antigos usavam.
Ela tem baixa rotação e tem alta rotação. Tem baixa e alta? À medida que você vai girando aqui, ó. Olha lá, ó. À medida que você vai girando aqui, ela vai girando aqui, ó. Isso. Aí se você... Aqui ela tá em baixa rotação, ó. Pra mexer com uma coisa mais delicada. E como que é alta? Né? A alta rotação sempre... vira pra cá. Aí tira daqui e põe pra cá. Ah, tá. Né? Vira o inverso, aí ela gira em alta rotação daí. Uhum. Né? Ah, porque pega uma ela polia pega maior, uma né? Uma polia maior, aí ela, essa aqui ela tá em baixa rotação. Mexer com uma coisa mais delicada, um móvel, uma coisa ou outra, eles usavam. Você chegou a usar essas coisas? Não, nunca usei. Essa não. Eu tô sendo sincero, nunca usei. Essa aqui eu ganhei de presente. Uhum. Essa aqui eu nem sei a história dela, né? Mas eu ganhei de presente, o rapaz falou, você quer de presente? Eu falei, quero. Falei, não vou nem limpar, do jeito que eu ganhei dele, tá até hoje, ó. Nem limpar eu limpei, não abri, não quero mexer com ela, ela vai ficar desse jeito aqui. Que legal. Né? Porque se a gente for fazer uma limpeza, fazer uma coisa, ela vai perder a... Descaracteriza, né? É, então deixa do jeito que tá. Até esses dias um rapaz teve aqui e falou assim, mas tá tudo cheio de graxa, limpa ela, lava ela certinho. Mas não, deixa ela do jeito que eu ganhei assim, deixa assim. Ô Zé Carlos, qual que é o sentido de você guardar essas ferramentas aí? Conta pra nós. Olha, é uma história boa e uma história que a gente tem que preservar. Hoje a gente tem de tudo. Hoje a gente tem uma facilidade de encontrar de tudo no mundo, né? Você quer uma ferramenta específica? Se não tem, você vai no torneiro, manda fazer. É barato, não é caro. Às vezes pode ficar até caro, mas tem como se agilizar qualquer tipo de ferramenta. É. Então isso guarda um pouco da história do povo antigo, o jeito que eles faziam, como eles sofriam para ter as coisas, né? E para a gente poder valorizar um pouco do que a gente tem, né? E uma das histórias que eu gosto de ferramenta, o que que acontece? Alguns anos atrás, né, algumas décadas atrás, vamos dizer assim, né, eu fui emprestar uma ferramenta de um vizinho e ele falou para mim, quem quer tem que comprar. Porque eu comprei para o meu uso, não foi para emprestar. Eu vou emprestar, mas me devolve. Então foi uma lição para mim. Ele não fez por mal. Ele fez correto. Quem quer ter as coisas tem que correr atrás e conquistar. Ele não queria emprestar porque medo de quebrar? Não, ele não queria, não é que ele não queria emprestar. Ele deu uma dica para mim. Ah. Né? Ele falou, Zé Carlos, você quer ter as coisas? Corre atrás e compra. Porque quando eu compro uma ferramenta é para mim usar. É, porque às vezes pode ser que a hora que você precisa ele não pode. A hora que emprestar. Eu preciso não vai estar aqui. Às vezes pode estar em outro lugar. Então é um conselho que eu dou. Você precisa de um martelo? Compra um martelo. Vai num real, num 99, numa casinha de ferramenta. Hoje tem ferramenta barata. Não, R$1,99 eu não aconselho, viu? Não. É um exemplo que eu estou dando, né? Você vai, você compra uma coisinha, você vai fazer. Às vezes você vai precisar de um martelo. Não, uma vez por ano. Quem faz, né? tem que ter. Então, para você pôr um prego na parede, você precisa de um martelo. Pra você pôr uma bucha na parede, você precisa de uma furadeira, você precisa de uma chave de fenda. Então, eu aconselho a comprar. Nunca empreste. Porque quando você empresta, você está emprestando o seu patrimônio. Você está emprestando aquilo que está te dando dinheiro, aquilo que está te fazendo valor. Mas tem coisa que a gente empresta, o outro vai usar de um jeito... Que já tende a quebrar, quando, né? É igual a gente... É igual gente, carro, a gente, né? Sempre fala desse jeito assim, né? O olho do dono engorda o boi. Né? O olho do dono engorda o boi. Então, agora, transformando para ferramenta. Você sempre vai zelar da sua ferramenta. Você sempre vai cuidar da sua ferramenta, do seu uso. E quando você empresta, você não sabe o que vai acontecer na casa de uma outra pessoa. Não pode ter o mesmo zelo que você. Eu estou falando em zelo, vocês estão olhando tudo isso aqui bagunçado, mas está organizado na minha cabeça. Na sua cabeça, viu? Tá. Entendeu? Então a gente sempre procura manter todas as coisas arrumadinhas no esquema que a gente proporcionou para a gente. Porque aqui não adianta arrumar. Aqui arruma e um mês depois está tudo bagunçado, tá bagunçado de novo. Né? Então todo mundo da casa aqui sabe onde é que está tudo. Meu avô que eu te falava, assim, lugar muito arrumado quer dizer que tem pouco trabalho. É. Quando tá desarrumado significa que tá usando, né? É igual a palavra fazenda, né? Você sabe de onde surgiu a palavra fazenda? Não. Sempre fazendo. Sempre fazendo. Quem tem terra não tem fazenda, tem fazenda. Tem fazenda. Ô Zé Carlos, nós deixamos de mostrar uma delas aqui. O que que é esse descaraçador de azeitona ali, ó? Esse aqui é um furador de couro. Furador do quê? De couro. Ah, de couro. Lembra aquela sola, aqueles couro que eles faziam para nevar, mexer com couro duro, couro bruto? Então tem as...
Você bate aqui, ó. Furador. Tem um. Ele é oco, aí ele vai saindo aqui. Você vai. Vai prensando, vai saindo as tampinhas aí pra poder fazer aquela costura legal. Em couro, aquelas coisas. Isso aqui é da época do pessoal mexia muito com carro de boi, essas coisas, tinha que nervar, fazer a proteção da madeira com couro, né? Pra não machucar o boi. Então eles usavam muito esse tipo de coisa aqui. Legal. Né? Zé Carlos, muito obrigado pela aula. Ah, a gente tenta fazer alguma coisa. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Alguma coisa escondida. Alguma relíquia que pouca gente conhece. Mas você falou que tá organizado na mente. Coisa que eu usei muito, né? Um dos meus primeiros trabalhos na vida. Quer ver? Não é a que eu usava. Ah, engraxate. Não é a que eu usava, era uma parecida com essa. A que você usava devia ter um pouquinho mais velha que essa. Essa aqui é novinha, a minha nem existe mais, né? Você trabalhou onde? Paraisópolis? Paraisópolis. Ah, engraxate deve ter história, né, Zé Carlos? Ah, tem. O pessoal senta lá num lugar pra engraxar. E conta a vida. E conta a vida. Ali é o lugar deles. Igual barbeiro, taxista. Igual barbeiro, o taxista nem tanto. O pessoal é porque é mais rápido, não né? fala muito dentro de táxi, né? Mas sentado numa mesa de numa cadeira de barbeiro e num engraxate é o lugar que eles mais se abrem, porque ali é corriqueiro, né? Não é uma coisa que eles vão estar ali todo dia. Aí eles né? podem contar, né? Então pode contar. Às vezes chega a desabafar, às vezes não. Às vezes só joga conversa fora, conta piada. Tem alguma história boa? Mas isso aqui foi um dos meus primeiros empregos. Como é que foi? Você que teve a iniciativa para ganhar seus trocados ou o pai que empurrou você? Não. Meu pai com a minha mãe nunca me obrigou a trabalhar. Eles queriam que você estudasse. Eles queriam que eu estudasse, só que eu não queria estudar. Como eu falei no começo, saí na quinta série, não estudei mais. Aí eu tinha que fazer um dinheirinho pra mim. Né? Porque não era justo eu estar pedindo dinheiro pro meu pai e pra minha mãe. Né? Então aí foi a forma, eu vi os outros, um vendia picolé, o outro vendia pão. Eu vi engraxate, essas coisas, falei, ah, vou tentar engraxar. Aí comecei quando eu era moleque, eu tinha meus 13, 14 anos, eu vendia pão cedo. Pão da padaria. Pão da padaria. Na padaria, com a cesta, comprava o pão da padaria e saía de casa em casa vendendo. E você ganhava em cima? Ganhava em cima, ganhava a porcentagem da padaria. Aí à tarde a minha mãe fazia o chupa-chupa, aí eu saía vendendo pra ela. Aí eu não tinha comissão. Chupa-chupa é um guarda-chuva? É aquele sacolé. Sacolé. A gente chama de chupa-chupa aqui. Mas é gelado? É gelado, congelado, né? De leite. Seu chupa-chupa é gelado aqui. Aí eu vendia, só que aí à tarde eu não ganhava comissão, vendia pra ela. Sei. Né? E à noite eu não tinha o que fazer, eu queria passear à noite, o pai e a mãe não deixavam sair à noite. Aí falei, eu vou inventar de engraxar à noite, pra poder sair. Aí saía pra engraxar à noite. Eu não sei por que você tá falando de noite. Tinha cinema aqui em Paraisópolis? Tinha. Você ia assistir filme? Ia, gostava de assistir muito o Mazzaropi. Mazzaropi. Gostava do Mazzaropi e os Trapalhões no começo, né? Os Trapalhões. Muito, muito é que você é mais novo, né? Já pegou esse tempo assim. Ah, era gostoso demais. Nossa, muito bom. Né? O Mazzaropi, o que eu mais gostava era do Mazzaropi. É. A do Mazzaropi eu dava risada de... Porque você entendia tudo, né? Que era do seu mundo, né? Era do mundo da roça, né? Do mundo da roça, então a gente passou a entender. Mas eu passei a engraxar pra poder sair à noite. Pra poder sair à noite? Pra poder sair à noite. E o que você fazia à noite? Ah, ficava na... pessoal, antes a gente andava muito no quadrado, né? A gente ia pro quadrado. O quadrado era praça? Era praça. Né? Então a gente ficava no quadrado ali. Espiando as meninas? É, conversando às vezes, ficava brincando. Porque a gente era tudo molecada também. Na época não tinha essa malícia que existe hoje. Né? Então a gente ia mais pra brincar, divertir, passar o tempo. Brincava os meninos com os meninos e as meninas com não, os meninos? Às vezes brincava todo brincava mundo junto. Junto. Não tinha essa distinção que tem hoje. Sei. Né? Homem de um lado, mulher do outro. Então não tinha isso. Então a gente fazia mais... Eu ia mais era pra brincar mesmo, divertir. Aí quando o tempo foi passando, foi crescendo, a gente começou a ter outros pensamentos, começou a amadurecer o corpo, a gente começou a ter um pouquinho mais de conhecimento sobre a vida, sobre o ser humano, né? Aí mudou completamente o aspecto das saídas à noite, né? Sim. Mas a princípio foi por causa disso aqui, senão não saía. Quanto tempo você ficou trabalhando com isso, mais ou menos? Ah, não, eu trabalhei uns 6, 7 meses só. 6, 7 meses. É, depois eu comecei a sair, aí a mãe adquiriu confiança e... Né, dava o horário, 9 horas dentro de casa, 9 horas, tinha que estar dentro de casa. Né, aí foi 10 horas, aí... Vai esticando, à medida que a gente foi adquirindo confiança, a gente foi
À medida que eles passavam a confiar na gente, sim. A gente começou a ter um pouco mais de liberdade. Mas foi assim mesmo. Eu tive assim, um controle até meus 17 anos, 16, 17 anos. Aí depois o pai e a mãe não incomodavam mais. Aí podia sair à vontade. Mas o princípio foi isso. Da história de sair à noite. Zé Carlos, obrigado então por você contar essas histórias, velha. Acabou a bateria até agora. Aí acabou na hora tá, certa. Tá acabando, na verdade. Tem agora eu vou terminar a minha poda lá. Vai lá. Vou terminar lá pra nós poder chegar perto da panela. Vamos lá?